Olá, pessoal, tudo bom? Um pensamento: quanto mais você quer, mais você afasta. Lembra daquela história da água da bacia, né? Se você tem a água na bacia, se você puxa para o seu lado, a água vai para o outro. E se você empurrar a bacia, a água não vem para o seu lado? Então, na nossa vida, tem algumas situações que nós precisamos empurrar. Para quê? Para que nós tenhamos um resultado. Quando as pessoas falam assim, mentaliza aquilo que você quer e solta para o universo, você tem que soltar. Por quê? Para as coisas acontecerem. Quanto mais você ficar pensando, quanto mais você ficar segurando aquela situação, menos ela vai acontecer. Ok? Então é importante, muito importante, você olhar para dentro de você, ver o que você quer, o que você sente, o que você percebe, e aí você tomar as atitudes, as iniciativas, né? Nos relacionamentos também. Ah, no relacionamento, a culpa é dos dois, não é só de uma das pessoas. Então, não adianta o outro querer colocar para você uma culpa que é da situação, é dos dois, tá? Às vezes incompatibilidade, não se posicionou. Então, presta atenção, conversa, vê o que vocês podem fazer, mas não pegue só a culpa para você, tá? Aí que nascem os relacionamentos abusivos. Se eu pego a culpa só para mim, o outro vai continuar me dando, colocando que eu sou o culpado e acaba virando algo bem abusivo, ok? Espero que essa dica ajude vocês e até um outro momento. Tchau, tchau.